Estamos de volta! E eu estou de volta para, uma vez mais, referendar um prêmio que o empresário Wilson Matheus recebeu em São Paulo, né? Vamos mostrar aqui. Grupo Matheus é destaque nacional por impacto econômico. Veja aqui. O presidente do Grupo Matheus, Wilson Matheus, esteve na capital paulista para receber a premiação. Vamos ver aqui? Vamos lá. As empresas com maior destaque no Brasil foram premiadas nesta quinta-feira passada em São Paulo pelo Grupo Estadão. O prêmio Empresa Mais é o maior do país e destaca o mais completo ranking do cenário empresarial. Mais de 100 empresas foram reconhecidas em diversos setores. O Maranhão foi destaque graças ao Grupo Matheus, vitorioso na categoria Nordeste, com um faturamento que só no ano passado, ouçam aí, ó, acumulou 7 bilhões de reais. Vou repetir, 7 bilhões. A empresa maranhense é responsável por gerar emprego e renda e ainda movimentar a economia local. O presidente Wilson Matheus esteve na capital paulista para receber a premiação. O prêmio entregue pelo Grupo Estação ao Grupo Matheus, reconhecimento de 32 anos de trabalho e árduo e de muita perseverança. Eu não vou ler mais porque ele está espalhando supermercado. Olha a simpatia aí, ó. Olha a alegria de viver desse bravo sertanejo, jovem empresário que emprega milhares e milhares de pessoas e que merece o nosso carinho, o nosso respeito e a nossa admiração eterna. Grande abraço para você e chama o Zumbido e volta no ar. No ar, Zumbido. Oferecimento Óticas Diniz, para te ver bem. Projeto Semeando, arte capacita paciente do Centro de Atenção Psicossocial de São Luís. Olha lá. A conversa com familiares e pacientes do Centro de Apoio Psicossocial 3, especializado em atender pessoas em tratamento psiquiátrico. O objetivo do encontro foi apresentar o mais novo programa da casa. O Semeando Arte, que é um projeto de corte, costura, pintura e artesanato, além de auxiliar no tratamento, pode formar, quem sabe, profissionais especializados nessas áreas para o mercado de trabalho. Esse é o serviço, né, melhor que o CAP sabe desenvolver, que é de fato promover a reinserção social através desses projetos, dessas oficinas. É a possibilidade deles liberarem, né, essas angústias, esses medos, essas emoções e de fato dando possibilidade também de trabalhar autonomia, fortalecimento, protagonismo, né, enfim, e fazer ele ser preparado de fato para ser reinserido na comunidade, na sociedade. De modo que também esse projeto especificamente ele vai contemplar a geração de renda. A iniciativa da Secretaria de Estado da Saúde faz parte da programação do Setembro Amarelo, campanha nacional de combate e prevenção ao suicídio. Para a psicóloga Auriceia Cordeiro, trabalhos como este servem como importante complemento para quem está sendo tratado. Além de medicamentoso, a gente insere essas oficinas, esses trabalhos manuais, né, os grupos também em que eles são inseridos, para a gente estar estimulando, né, a questão da autoestima, né, da memória, enfim, são vários fatores que são incluídos aí nessa proposta dessas atividades. Este representante comercial é um dos incentivadores do projeto. Ele fala sobre a importância da contribuição das empresas e sociedade para que iniciativas como o projeto Semeando Arte sejam colocadas em prática. Fica aí o convite também para que outras pessoas também, assim como nós aqui da indústria, podemos estar também ajudando, contribuindo e melhorando a vida das pessoas, porque afinal de contas se trata da vida delas, na verdade. Ali por trás não está só uma pessoa que tem problemas mentais, na verdade está um ser humano. E nada melhor do que fazer isso nesse mês de setembro, que é o Setembro Amarelo, que é o mês de prevenção ao suicídio. Os pacientes gostaram da ideia e agradeceram a atenção e o carinho dado pela equipe de profissionais do CAPS 3. Desde o primeiro instante que eu pus os meus pés naquela porta ali, eu fui acolhida como se eu estivesse no colo da minha mãe. E eu me sinto aqui assim, como se fosse eu atravessando uma ponte muito grande e a equipe toda estivesse na âncora ali segurando. Olha o telefone das Upiscinas aí, ó, do meu amigo João Evangelista, ó. Tudo que for de fibra para consertar, para arrumar, em São Luís do Maranhão, o telefone é 8849-9918. 8849-9918, o telefone de Azul Piscina. Tchau, até amanhã.